few kids, bought a new house, promised you heaven, but it never did work out. Got a new job and moved uptown. I bought you everything, you never questioned why. All this time I waited for a season where everything felt right. All the different phases and the reasons to make it all. Olá pessoal, tudo bem com vocês? E aí, como que vocês estão? Espero que esteja todo mundo bem. Aqui nós estamos bem, graças a Deus. Tô começando mais este vídeo aqui pra vocês. Agora é de tarde. Tava passando aí um cafezinho da tarde aqui. Tô aqui tomando um cafezinho da tarde, delicioso. Deu vontade de tomar um cafezinho fresquinho. Na parte da manhã eu tinha feito uma torta de banana. Aí eu só não mostrei gravando porque recentemente eu fiz essa receita de torta de banana aqui, gente. Ela fica simplesmente deliciosa, né? Essa semana tá tendo bastante banana madura, já fiz doce, já fiz um monte de coisa com banana. Aí hoje, na parte da manhã, eu fiz essa torta de banana pra nós, aí pra levar pro pedreiro na parte da manhã no café, né? Falei, vou começar um vídeo com vocês aqui, faz dias que a gente não começa vídeo à tarde, né? A gente vai gravando aqui a nossa tarde, né? Inclusive, eu quero primeiro aqui no vídeo mostrar umas coisinhas que chegou pra mim. Já tem uns dias que chegou e não tive a oportunidade ainda de abrir pra mostrar pra vocês, né? Presentinho aí de seguidores, que eu também não sei nem o que é ainda, não abri. E a gente vai gravando aqui pra vocês. Hoje é 28, né? 28 de junho. Hoje também tem a fogueirinha da minha avó. Minha avó, ela costuma fazer a fogueira de São Pedro, né? É tradição, desde que ela ficou viúva. Aí, mais à noite eu quero ir lá. Se der, a gente grava um pouquinho lá pra vocês, né? Não sei como é que vai estar lá, se vai dar pra gravar. Recentemente minha avó apareceu aqui, né? No vlog da festa junina aqui em casa, lá na casa da minha mãe. Eu sei que vocês gostam bastante, né? De quando eu gravo vlog lá com ela também. Eu vou terminar de tomar um cafezinho aqui, gente. Deixa eu virar aqui e mostrar pra vocês direitinho aqui a torta de banana. E olha que delicinha, gente. Nossa, eu tô viciada nessa torta, viu? Ela é simplesmente deliciosa, ó. Fica com a massa levinha. Aí eu coloquei açúcar por cima, igual aquela que eu fiz aquele dia mesmo, né? Coloquei canela e fica aquele sabor de canela delicioso, ó. Tudo de bom, viu? Uma delícia. Olha aí que maravilha. Já mostrar aqui os recebidos pra vocês. Este daqui eu já abri, porque o dia que chegou aqui em casa tava com o forro, né, o papel que vem embrulhado todo rasgado, todo danificado. Aí eu terminei de abrir pra ver o que era, porque eu também não sabia. Aí, gente, eu peguei aquela nota fiscal que veio pro lado de fora, guardei pra gente ver quem foi a pessoa que mandou pra mim. E o nome dela é Jane Luiz da Silva e ela é lá da cidade de Indaiatuba, São Paulo. Gente, e ela fez esse quadro tudo em ponto de cruz. Vocês não têm noção que coisa mais linda e caprichosa. Olha pra vocês verem. Tem uma foto assim de uns vasos com flores. Vou deixar mais afastado só pra pegar, porque é bem grande o quadro. Ele não veio com vidro nem com plástico. Mas depois eu quero ver se eu faço isso, sabe? Porque é muito lindo. Se a gente colocar ele na parede assim, exposto, aí ele suja, né? Ainda mais aqui nessa casinha que é muito cheia de poeira. Então eu vou guardar ele pra deixar pra usar lá em casa. Vocês já me indicam aí um lugar que vai ficar bonito pra colocar ele, porque eu achei muito lindo. Quero até agradecer a Jane. Jane, muito obrigada, viu? Eu fiquei lisonjeada com esse presente. Eu fiquei quando eu vi assim, eu falei assim, gente, a pessoa ter o trabalho de bordar cada pontinho desse com muito carinho, muito amor. Nossa, gente, isso não tem preço, viu? Porque trabalho manual, pra quem faz, sabe o quanto que é trabalhoso, né? E olha que lindo, gente. Olha os detalhes. É muito, muito lindo. Acho que a iluminação tá assim desfocando, né? Tá muita luz que tá de tardezinho, o sol tá quente. Mas é muito lindo o quadro. Eu simplesmente amei, tô apaixonada. Ele tem uma moldura linda também, ó. Agora é só colocar, né? Ou um vidro, ou mesmo um plástico daqueles grossos, né? Pra proteger de não sujar. Porque o fundo aí, ó, é bem branquinho. Mas é muito lindo. Eu acho que ficaria bonito lá na cozinha, né? Acho que ele é meio assim de cozinha, não sei. Depois eu vou ver onde eu coloquei ele em casa. Muito, muito obrigada de coração, viu, Jane? Que Deus abençoe você, sua família. E eu amei demais. Aí os próximos recebidos tá fechado. Estes aqui eu não abri. Vou abrir com vocês aqui agora. Posicionar vocês de frente aqui, gente, porque hoje eu tô sol. Às vezes quando eu tô gravando algum vídeo recebido assim, aí o vídeo para no meio, né? Eu acabo não vendo. Já tô vendo aqui que essa encomenda veio lá de Salvador, né? Lá na capital.
Teve um dia que uma seguidora perguntou assim, como é que você consegue não abrir, né? Se fosse ela, não conseguia, não. Mas eu fico ansiosa também pra abrir, né? Mas eu gosto de abrir com vocês aqui, que eu acho que é mais emocionante, né? Então, bora ver o que tem aqui. Vamos ver se tem cartinha. Quando vem cartinha junto, tá bem embrulhadinha aqui, ó, pra não quebrar, né? Não danificar. Quando tem cartinha junto, a gente já sabe quem mandou, é mais fácil, né? Veio todo embaladinho. E tá cheiroso, viu? Alguma coisa que cheira. Que delícia. Gente, ela me mandou uma Bíblia Sagrada, nova versão internacional, leitura perfeita. Nossa, que bênção. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Olha que linda a capa. Vai sair ao contrário, né? Porque eu tô usando a câmera frontal aí. Nunca ganhei uma Bíblia antes. Aqui eu tenho que eu comprei já faz muitos anos. Veio toda embaladinha. Ensina, ela escreveu aqui, ó. Ensina-nos a contar os nossos dias de tal maneira que alcancemos coração sábio. É o Salmo 90, versículo 12. Com carinho, Sandra Café. É o nome da pessoa que me mandou. Sandra Café, né? Nossa, que bênção. Amei o presente mais lindo que eu já ganhei. Veio até um marcador aqui dentro, ó. Que lindo, Sandra. Muito, muito obrigada. E ela é boa para carregar na bolsa também, né? Quando a gente viajar. Ir nos encontros da igreja que tem pra gente levar. Ir pra igreja, pros encontros bíblicos. Amei demais, viu? Deus abençoe, Sandra. Sua vida, sua família. Que presente mais lindo. Simplesmente amei. Muito obrigada de coração, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Dores articulares. Ah, ela me mandou aqui um... Tipo como é que fala, gente? Um óleo de massagem, né? Dores articulares, coluna, artrite, artrose. Ah, não. É pra tomar. Tomar 50 gotas em meio copo de água 2 vezes ao dia. Ela deixou até aqui, ó. Green Life. Deve ser o nome do laboratório, né? Deixou aqui o contato também. Maravilha. Ó, gente, pra mim que vive sentindo dores na coluna. Ah, ela me mandou uns sabonetes aqui também. Leite de cabra com argila. Produtinhos naturais, tá vendo? Sabonetinhos. Olha que maravilha. Aí aqui é... para dores articulares, artrite, artrose, dor na coluna, dor no joelho. Ah, sim, esses aqui que é de passar. Sabe aquele gel que a gente passa quando a gente tá com dores? Nossa, eu uso demais, né? Porque eu sinto muita dor nas costas, dor nas pernas. E homem, isso aqui eu compro direto pra poder passar, sabe? Fazer massagem. Nossa, é muito bom, muito relaxante. Amei, viu? São coisas que eu uso demais. Sabonete cheiroso, deve ser natural também, né? Nossa, amei. Muito obrigada, Sandra. Deus abençoe muito você, tá? Vou usar tudo. Aí a outra caixinha aqui. Não veio cartinha, gente. Deixa eu ver se veio cartinha. Veio não. Pelo menos eu não vi, né? De repente tá aqui dentro da Bíblia. Deixa eu olhar direitinho. Teve uma vez que eu abri um recebido. Achei que não tinha cartinha. Eu acho que se perdeu na hora que eu fui abrir. Só depois que eu achei a cartinha, né? Mas parece que aqui não tem, não. Deixa eu abrir aqui o outro pacote. Essa daqui tem cartinha, olha, tá por cima aqui. Então, vamos ver quem me enviou aqui. Olá, Lia, tudo certo por aí? Espero que sim. Estou enviando esses presentinhos para você e suas meninas. Espero que gostem. Minha mãe, Dona Cleusa, e eu gostamos de assistir seus vídeos. Um beijo para vocês e que Deus os abençoe. Cristiane Santos. E ela deixou o arroba do Instagram dela aqui. É Universo das Lapiseiras e Canetas. Então, vamos ver o que a Cristiane Santos me enviou aqui. Tem uma roupa aqui, vamos ver o que é.
Vestido, gente. Olha que lindo. Ó, floradinho em cima, aí embaixo ele segue justinho. Só que parece que vai ficar muito folgado em mim, mas a gente pode estar mandando apertar, né? Eu sou muito magra, viu, gente? Eu uso 36, alguma coisa 38, mas a maioria 36, porque eu sou muito magra. Olha aí, que bonitinho. Muito lindo. Vem tipo um colarzinho aqui, ó, junto com o vestido, ó. Vou pegar mais de pertinho pra vocês verem. Olha que estampa linda. Eu amo roupas estampadas assim, ó. Embaixo ele segue tipo uma sainha. Tá vendo? É tipo uma blusa e saia, mas só que é um vestidinho. Ele segue assim retinho. Muito lindo. Eu amei, viu? Vou ver se eu consigo quem dar uma apertadinha pra mim. Porque só de longe eu já tô vendo que ele é bem largo, né? Mas tá bom. Muito lindo. Aí vem aqui também outras coisinhas aqui. Vamos ver. Uma bolsinha de pôr lápis. Tá escrito Dani. Tenho certeza que ela vai amar. Tudo embaladinho, ó. Tá escrito Dani aqui também, no pacotinho. Ó, gente. Tem um monte de caneta, lápis, grafite. Os apontadores para colocar também. Nossa, coisa que as meninas vão amar. Depois eu viro o celular e mostro direitinho pra vocês. Aí tem outra bolsinha de pôr lápis, tá escrito Gabi. Eu entrego pra ela, pra quem tá sempre perguntando que dia Gabi vai chegar. Gabi chega no final de semana. Logo nos próximos vídeos vocês já verão ela por aqui, né? Tem outra bolsinha aqui, olha que bonitinha, tá escrito Dani. Toda cheia de cachorrinhos aqui, muito linda também. Aí tem mais um pacote aqui, tá escrito Gabi. Tem bastante lápis, caneta. Olha, nossa, ela vai amar, né? Ela compra tanto isso por causa da faculdade, né? Que usa demais esses materiais. Olha aí que maravilha, gente. Elas vão amar demais, viu? Ah, e veio 2 livros também. Um tá escrito Dani. O nome do livro é A Arte de Lidar com Pessoas. Tenho certeza que ela vai gostar, porque eu vivo comprando livros essas meninas, elas amam ler. E o outro aqui tá escrito Ho'oponopono. Nome difícil. Pra Gabi esse aqui. O ritual havaiano do perdão para atravessar momentos difíceis e construir relacionamentos mais amorosos e saudáveis. E esse aqui, como desenvolver uma personalidade agradável e influenciar melhor. Deixa eu pausar aqui e mostrar pra vocês de perto. Olha aí, gente. Esse aqui foi o livro que ela mandou pra Dani. A arte, eu acho que eu já vi falar desse. Esse aqui eu já sei que eu já vi falar, ó. Eu vi até anunciando uma vez no programa do Faustão esse livro, quando ele anunciava livros lá, né? Aí mandou esse aqui pra Gabi, vou dar pra ela de que ela chegar, tenho certeza que ela vai gostar demais, né? E mandou esse aqui pra Dani. Com certeza ela vai gostar de ler também. Aí veio esse aqui, ó. Esse kitzinho aqui com muita caneta, grafite, lápis pra Dani. E esse outro aqui pra Gabi, com bastante lápis também. Vou ter que falar pra ela pra dar uns pras primas, né? Pra dividir, porque tem muita coisa aqui. E os meninos também gostam de ganhar essas coisinhas de escola, né? Aí veio essa bolsinha de lápis aqui também, pra Gabi, que eu acho que ela vai gostar, né? Já serve para o próximo material do próximo ano, né? Aí veio essa aqui também, que eu tenho certeza que Dani vai amar. Veio essa aqui também, que veio no nome de Dani. Não sei se ela vai gostar muito, porque ela já tá mocinha, não gosta muito dessas coisas de criancinha. Mas se ela não gostar, eu posso dar pra minha sobrinha também, né? Que é menorzinha, gosta dessas... As minhas meninas eram assim, gente. Quando elas eram bebezinha, né? Eu comprava tudo rosinha pra elas. Acho que elas enjoou de coisa rosa, que hoje em dia elas não gostam mais de coisa rosa assim, sabe? Eu acho lindo, mas ela já tá naquela fase, né? Mais adolescente. Agora essa aqui eu tenho certeza que Dani vai amar. Se ela não quiser essa aqui, aí eu passo pra minha sobrinha. Aí, o outro recebido foi essa Bíblia. Que linda, gente. Olha aqui, olha a capa da Bíblia, que bonitinha. Nossa, que eu vou carregar na minha bolsa pra todo lugar que eu for, né? Quando a gente tá viajando, pra ler. Olha aí. Ela escreveu aqui, ó. Ela é lá de Salvador. Me enviou no dia 20 de 6 de 2022. Chegou rápido, né? Que hoje é 28. É porque é no mesmo estado. Olha aí. Amei, viu, Sandra? Amei mesmo. Já tá mais tarde agora, gente. Ó, o solzinho tá baixando ali. Hoje eu molhei as hortas, tudo na parte da manhã. Mudei umas mudas de planta. Agora mais Dani também, ele deitar um pouquinho na rede. Dani já pegou o livro ali pra ler. Então ela tá doida pra começar já a ler, né, Dani? O livro da Oi Pessoal aqui.
A gente gosta de ficar ali quando a gente tá lendo na rede. Faz tempo que eu não deito ali na rede. Hoje o pedreiro tá rebocando aqui a parte lateral aqui da casa. Ontem ele terminou de colocar o piso no banheiro. Foi o que eu mostrei pra vocês no último vlog, né? Hoje já consegui contratar o rapaz que trabalha com mármore pra ele vir amanhã medir lá a pedra pra fazer a cuba. E amanhã também o pedreiro acho que vai montar o vaso. Tá bem adiantado as coisas por aqui, gente. Tá fluindo, né? Aqui tá uma bagunça, gente. Enquanto não terminar a obra, não dá pra terminar de fazer uma limpeza aqui. Olha lá. O pedreiro tá rebocando ali, ó. As partes que descascou, né? E que aumentou também. Dani já deitou, já tá ali lendo. Cedo eu vim, pessoal, e dei tirei, sabe, essas plantas, umas plantas tão mal cuidadas. Eu tirei toda a terra delas, coloquei esterco, misturei com terra e mudei. Só pra não acabar com a raça das plantas, né, com a espécie, quer dizer, das plantas. Porque depois eu quero comprar uns caqueiros bonitinhos e colocar todas elas dentro pra quando as varandas estiver prontas, né, encher de plantas as varandas. Tava até pensando na hora em mostrar pra vocês como que eu tava fazendo, mas aí eu tava sem tempo, porque eu tava aqui indo lá em casa toda hora fazer o almoço, sabe? Mas tá assim, ó. Eu mudei essas aí, tem umas amiocuca, né? Que tava bastante aqui nesse balde, daí eu tirei, fiz uma muda pra cá e fiz essa outra aqui, que depois eu vou comprar um caqueiro maior também pra colocar. Eu quero colocar lá dentro de casa, que elas gostam de sombra, né? Essas plantas aqui. Faz tanto tempo que a gente não deita aqui, né, Dani? Que é bom demais, gente, ó. Pra deitar, ler um livro, ficar aqui pensando no nada. Quando as varandas estiver pronta, aí eu quero comprar uma rede pra colocar lá, certo? Umas 2 redes pra colocar lá, vai ficar top. Colocar a rede lá também, mas isso daqui também eu vou deixar aqui, né? Aqui debaixo da árvore também é muito gostoso. Olha que sol lindo lá, quase pra se pôr já. É noite por aqui, gente. Tomei um banho. Agora vou jantar, colocar minha jantinha aqui. Daqui a pouco a gente vai lá pra casa da minha avó. E a janta aqui, vocês já sabem, né? O que sobra do almoço. Vou mostrar pra vocês o que tem aqui. E olha aí, gente. Aqui é de cedo que sobrou. Aqui é feijão catador, caldeadinho, machixe. À noite eu amo comer ovo, né? Quando eu não faço frito, eu faço ele só assim na panela com um pouquinho de azeite. Aí eu já fiz frito, saladinha e arroz. Pessoal, já tô aqui na casa da minha avó, a casa já tá cheia. Todo ano é costume da gente vir, gente. Ela faz a fogueirinha, daí a gente reza o texto, faz umas orações aí. A fogueirinha já tá lá fora acesa. Minha tia tá aqui preparando as coisinhas gostosas. Passou a tarde, né? Fazendo aquelas comidinhas gostosas que ela gosta de fazer todos os anos. E olha ela aí mexendo suas delícias. Boa noite, tia. Boa noite. Tudo bem? Tudo, Fazendo o que de gostoso pra nós? Eu tô bem. Fiz uma canjica, né? Delícia, olha. Aqui. Tachão de canjica. A canjica dela é famosa, viu? Cremosa. Essa é do milho amarelinho, né? Hoje eu misturei Misturou os dois? Misturei os dois, o branco e o amarelo. Que delícia. Aqui, ó. Aí só faltou amendoim. Eu pus o amendoim da forrar. Que pena. E você amendoim. E fiz também um caldinho de mandioca aqui, né, gente? Ai, que delícia. Quentinho, olha, gente. Fogãozinho de lenha aceso. Olha que delícia, cheio de frango. Caldinho de mandioca dela aqui é tradição, viu? Eu aprendi a fazer caldo de mandioca com ela. Quentão? Vai chá também. Chazinho de ervas, né? Não tem cachaça não, né? Não. Só as ervas, igual eu fiz aquele dia. Isso. Olha, gente, fogãozinho de lenha tá aqui aceso, delícia. Aí primeiro a gente faz as orações, depois no final é que a gente faz os comes e bebes, né, tia? O pessoal já começou a chegar aqui. Oi, gente, boa noite. Ó minha avó aí. Oi, vó. Tudo bem? Oi, gente, minha avó levou um tombinho aí agora de tarde. Deu uma machucadinha no braço. Mas tá boa, né? Amanhã já leva ela no médico pra ver se fraturou alguma coisa. Ela não quer ir hoje, mas amanhã cedinho minha tia já leva. Bom, se ela piorar à noite, leva à noite, né, tia? Mas tô dizendo que tá boa. Oi, sogra. Oi, Cauane. Tudo bem? Nilza. Oi, Lia. Tudo bem? Tudo bem com você, Priscila? Tudo bem, graças a Deus.
Daqui a pouco, gente, eu vou lá fora mostrar pra vocês a fogueirinha. Tá cheio de gente lá, os meninos chegou e ficou por lá. Olha lá, tem bastante gente lá fora já. O pessoal chega, vai esquentando lá na fogueirinha. Na hora da nossa morte, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre. Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Nem a espada, O perigo, nem os erros do meu irmão, nenhuma das criaturas, nem a condenação. Quem nos separará? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem nos separará? Se Ele é por nós, quem será contra nós? Quem vai nos separar do amor de Cristo? Quem será? Vós a graça em nosso canto, de nossa alma doce encanto, de nossa todo amor. De nossa alma doce encanto, de nossa todo amor. Pai querida, o vosso trono, nossa crença nos conduz. Concedei-nos que moramos entre os braços de Jesus. Concedei-nos que moramos entre os braços de Jesus. Hey, won't you stay a little bit longer? I'm sorry, didn't mean to, but I heard you cannot undo it. So please stay. I know that we've been fighting, but can't we just hold up? Maybe stay up, try to make things right. I don't know why I did what I did. Somehow I think that I lost my head. Don't know why. Don't know why. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see that we'll be alright if you
sorry, didn't mean to, but I hurt you. I have realized when I'm with you, I wanna do what it takes to make you see it will be alright if you just let me show you that I can do better. And I apologize for everything. Killing time, Friday night. Found a photograph of us without cares and worn out clothes. Doesn't seem so long ago. Now I'm just sitting here bored at home, and it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising around town in Memphis, running the lights. I just know how it felt. I won't forget that. Windows down and open top. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted. Calling you up to see how you've been, 'cause don't I miss you and all those things we did back then. Way back then. Bom dia, flor do dia. Times roll by. Bom dia, menina linda. Bom dia, Pete. Tudo bem? Por que você não foi comigo hoje, Pete? Where'd you go? Por que você não quis ir caminhar com a mãe hoje? Eu saí, eu nem te vi, viu? Bom dia, preciosas. Tá esperando um milhão de vocês, né? Você não quis caminhar comigo hoje, Pete. Eu te esperei e você não foi. Tá dormindo, né? Bom dia, meu lindão de mãe. Tá quentinho aí dentro, mãe? Tá quentinho? Tom. Que preguiça boa, mãe. Tá quentinho aqui. Meu príncipe. Way back then. Killing time, Friday night. Found a photograph of us. I can't remember what we did that time. We were spending one night in Venice. It just slipped my mind. I just know how it felt. I won't forget that. Windows down and open top. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted. Calling you up to see how you've been, 'cause don't I miss you up to see how you've been, 'cause don't I miss you and all those things we did back. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner, watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. And if I only could be there to hold you, it feels like I stop breathing when you're
something about you. I wish you were mine. So many times I wanted to put my arms around you just to be close to you. And in my head, it's just you and I don't know why I feel this way. Now I'm in the corner, watching you smile, watching you smile. Now I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you, every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you, I wish you were mine. And if I only could be there. Oi gente, bom dia pra vocês. Outro dia por aqui, levantei, fiz um monte de coisas conforme fui mostrando pra vocês aí hoje já. Outras nem mostrei também, né? Acabei de acender o fogão de lenha, vou começar meu almoço. Deixei o feijão de molho mais cedo, gente. Aí já vou colocar pra cozinhar, pra gente gravar um almocinho, né? Ontem eu já comecei a gravar o vídeo ontem à noite, já tava quase 30 minutos. Eu falei, vou gravar só mais um almoço. Fui caminhar hoje, gente, mas tava frio. Frio é apelido, viu? Hoje amanheceu 11 graus aqui e a noite tava muito fria. Só que agora, ó, o sol já abriu, já tá quente. E parece que o dia vai ser bem quente, assim, de sol, né? Porque aqui dentro de casa ainda tá fazendo frio. Vou fazer um feijão fresquinho. Aqui eu tirei aquelas pelinhas de toucinho. Tá só a pele, sabe? Sem o toucinho. Aí eu vou levar pra poder cozinhar junto. Já acendi ali o fogão de lenha também. Acabei de acender agorinha mesmo. Coloquei a água aqui pra poder esquentar. Vou já colocar pra cozinhar. Tô lavando roupa. Hoje eu tô lavando uns cobertores ali, sabe? Aproveitando que o sol tá quente. E no tanquinho tô lavando um monte de roupa suja do meu esposo. Tava ali que foi acumulando. Aí coloquei pra bater também. Já tá quase na hora de torcer. Aqui eu coloco só um pouquinho de colorau e deixo pra temperar na hora, sabe? Aproveitar aqui também, já colocar esse leite pra ferver. Ainda não é da vaca. Era da casa do meu irmão, né? A vaquinha deu cria, pra quem viu aí no último vídeo que eu postei, né? Mas a gente só tira o leite depois que passar aí uns 10 dias. Vou colocar a água do arroz também pra já ir esquentando. Ajeitar aqui o fogo, que agora já tá tarde, viu? Eu fui pra horta, hoje eu não gravei na horta, porque o último vlog eu gravei bastante na horta, né? Eu cheguei da caminhada, já passei na horta, deixei molhando, aí eu vim, tomei meu café e voltei pra lá de novo. Limpei uma cebola que tava cheia de mato lá, afofei umas coisas lá, sabe? Aí eu cheguei, fui dar uma ajeitada ali na casa e fui colocar a roupa pra bater, aí a hora foi passando, né? Agora já tá tarde agora. Continuidade aqui, gente, no almoço. Hoje eu vou fazer um peito de frango. Aí diz que eu não faço. Aí eu cortei ele assim em formato de filé. Comprei o peito inteiro. Gente, aquele dia do vlog de compra, muita gente comentou aqui no vídeo, né? Lia, você pegou foi um peito de frango achando que era o frango inteiro, né? E não é que eu fui olhar hoje, era o peito de frango mesmo. Tava grandão, eu achei que era um frango inteiro, eu nem li, né? Mas não tem problema não, a gente gosta bastante de fazer receitinha usando peito de frango, né? Aí eu já separei os temperinhos aqui pra gente poder temperar. Eu coloquei alho amassado, sal. Hoje eu coloquei páprica, tempero baiano, açafrão. Aqui é salsinha fresca que eu gosto de picar assim pra poder colocar, fica uma delícia, né? E chimichurri. Vou misturar isso aqui pra poder dar uma marinada, pelo menos de uma meia hora, né? Aqui eu cortei uns legumes já pra gente poder fazer no vapor da cuscuzeira, que eu amo fazer legumes assim no vapor da cuscuzeira. Tirei beterraba fresquinha agora. Vagem já tinha congelada da época que eu tava tendo bastante vagem. Aí eu congelei, né? Aí eu tô usando. Logo vai ter também que os pezinhos de vagem já tá grande. Logo começa a produzir. Aí eu piquei cenoura e brócolis. Eu vou colocar já pra cozinhar. A cuscuzeira já tá esquentando a água. Mas antes deixa eu mexer isso aqui tudo, né? Pra poder temperar aqui. Eu vou acrescentar um pouquinho de suco de limão, que eu gosto bastante assim, de suco de limão de frango, de carne de porco, sabe? Vou colocar os legumes pra cozinhar aqui no fogão de dentro, porque lá o fogão de dentro tá todo ocupado, que eu coloquei leite pra ferver, né? Vou fazer arroz nele. Aí, fazer aqui mesmo. Eu gosto de colocar sempre a beterraba no fundo, gente, porque ela cozinha em maior tempo, né? Ela é mais durinha pra cozinhar. Eu não temperei, não passei sal, não passei nada. Eu gosto de temperar depois, sabe?
Tem dias que eu faço com batata doce também, batatinha. Eu uso de tudo que eu tenho pra fazer. Abóbora. Só que hoje eu só cortei mesmo a beterraba, a cenoura, né? A vagem e o brócolis, tá bom. Aqui cozinha mais rápido, aí eu coloco por cima mesmo. Vou colocar o arroz já pra fazer também. Eu acho que o feijão já tá quase bom. Ele cozinha bem rapidinho, né? Já tem aí uns 20 minutos que eu coloquei. Meu alho processado acabou. O Dani tá ali descascando pra mim. Pra poder fazer mais. Já tirei o arroz, gente. O arroz cozinha rapidinho, viu? E nessa panela de pedra, então, é bem rápido. Já coloquei a frigideira aqui pra poder selar os peitos de frango, né? Tá esquentando ali. Aqui Dani descascou alho pra mim. Sempre eles perguntam o que eu uso no tempero, né? Ó, ela descascou alho, picou pimentão, pimenta de cheiro, salsinha, cebola roxa, cebola branca. Aí eu processo, gente, isso aqui dá pra me fazer uns 3 a 4 dias. Aí eu coloco no potinho e coloco na geladeira, sabe? Sem sal, sem nada. Olha como que fica bem processadinho. Tem dias que eu coloco alho poró também. Só que hoje eu não coloquei, não. Eu uso as folhas do alho poró, os talos e tudo, sabe? Vou colocar já o frango pra fritar aqui, dar uma seladinha, né? Vou tirar o feijão também, que já cozinhou. Aí vou colocar a panela pra poder temperar. All the magic places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true. No matter where I go, I'm coming home to you. Searching for something that ain't lost. Have we got our lines crossed? We're wasting time on stuff that doesn't really matter. Why
wishing for something better. I try to fix things that weren't broken, misunderstandings and words unspoken. We fall apart and I won't dare to say, do you feel the same way? Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you, so maybe I should go. If I had known from the start, this wouldn't have ended with broken hearts. Cause I don't wanna waste my time. If we don't feel the same way, then don't pretend that everything's okay. Don't string me along the way you do. Just let me get over you. Maybe you don't wanna know, but you don't see what you have in front of you. Or maybe I'm not enough for you. So maybe Pronto o almoço, gente. Olha aí como que ficou. Aqui os peitos de frango grelhado. Coloquei bastante cebola, porque a gente gosta. Fica bem suculento. Uma delícia, né? Aqui é a nossa saladinha, gente. O tempero que eu usei pra temperar aqui, eu sempre mostro como eu faço, né? Eu coloquei vinagre, azeite, chimichurri e sal. Aí reguei por cima, fica um saborzinho muito gostoso. Cozinhei os ovos, coloquei também. E olha que linda que fica. Tá batendo o sol aqui. Da hora que eu tô tentando tirar uma foto legal e o reflexo do sol não tá deixando. Mas olha aí que lindo, ó. Bem colorido, bem nutritivo, né? Que a gente gosta bastante de salada assim no vapor. Fiz outra saladinha de alface, tomatinho e rúcula também. Arrozinho aqui também de hoje, fresquinho, que eu finalizei com alho frito. E vocês sempre perguntam sobre esse alho frito, né? Eu já compro ele pronto, gente. Lá na Casa Naturais, lá de Cacolândia, eu compro os temperinhos, né? Ó, essa panela tão quente que eu tiro o feijão e ele continua fervendo. Então tá pronto, eu vou almoçar e daqui a pouco eu vou colocar minhas roupas no varal. Tá tudo ali ainda sem estender. I've been thinking of how to leave you, just to leave you first. I've been thinking of how to deceive you, to make you leave me first. Finzinho de tarde por aqui, gente. Voltei só pra dar tchau pra vocês. Tava esperando aí, dar bem de tardezinha pra finalizar o vídeo, porque eu tava esperando notícia da minha avó, né? Ontem quando eu cheguei lá na casa dela, ela falou assim, né, que tinha caído, tinha machucado. Daí muitos de vocês podiam ficar preocupados e tal, né? Daí, gente, foi assim, minha avó é muito de ficar fazendo as coisas lá fora, né? Aí, ontem já tava dando quase escurecendo, ela saiu lá no quintal, eu acho que levou um tombo. Aí o braço dela assim tava meio inchado, ela disse que tava aguentando nem levantar o braço. Daí todo mundo ficou preocupado, falou com ela pra já ir logo pro médico, né? Só que minha avó ela é muito teimosa, não queria ir não. Falou assim que não tava doendo muito, que só tinha tipo luxado um pouquinho. Daí ela falou assim que ia deixar passar a noite e hoje cedo ela ia, né? Até porque se ela chegasse lá no hospital de noite, o pessoal do hospital nem faz raio-x à noite. Aí quando foi hoje cedinho, minha tia pegou ela, meu irmão levou, né? E levou lá no postinho de saúde aqui da vila. De lá, a médica encaminhou ela para o hospital para fazer o raio-x. Daí ela fez o raio-x. Eu só tava esperando minha tia dar notícias, né? Minha tia falou assim que ela fez o raio-x. Aí voltou, passou na médica do postinho. Mostrou, graças a Deus, não teve fratura nenhuma. Só foi mesmo um machucadinho leve. Aí passou lá uns remédios para ela tomar e tal. Acho que deu injeção lá na hora também. E ela tá bem, graças a Deus. Aí eu falei, não, vou deixar dar de tardezinha para poder perguntar sobre notícias dela pra passar aqui pra vocês, né? Essa noite fiquei tão preocupada com ela que eu achei ela desanimada ontem, né? Mesmo assim, cantou bastante. Eu gravei só um pouquinho pra vocês nela cantando, que ela gosta demais de cantar as músicas da igreja, né?
Ela, assim, o fôlego dela é curto, mas ela tem aquela influência, sabe, de cantar. Muitas coisas da igreja eu aprendi com ela. E é isso, gente. Eu tava aqui em casa, eu lavei roupa, depois eu vim aqui pra casa, dei uma lavada na cozinha, deixei limpinha, que tava tudo sujo daquele dia que eu fiz o bolo, né? E também o pedreiro tava lixando as portas aqui essa semana, aí caiu muito pó. Aí aproveitei que ele já tinha saído, hoje ele saiu mais cedo da obra, porque ele teve que levar a esposa dele lá na cidade. Daí eu lavei a cozinha e também dei uma limpadinha no banheiro. Hoje ele terminou de colocar as louças do banheiro. Na verdade, as louças, assim, o vaso, né? E os negocinhos também que coloca lá no banheiro. Porque a cuba, eu tô esperando, né? O rapaz do mármore ficou de vir ainda hoje, mas não chegou ainda, ficou de vir ainda hoje medir aqui o mármore pra mim. E olha aí, hoje ele assentou aqui o vaso. Ontem ele terminou de colocar aqui, né, o porcelanato aí no chão, colocou o vaso hoje, esses negocinhos aqui, né, de chuveiro, de colocar papel, saboneteiro, esse negocinho aqui de colocar toalha. E agora tá faltando rejuntar, né, passar o rejunte, acho que amanhã ele deve fazer isso, rejuntar. Aí o rapaz vai vir pra medir aqui a pedra pra mim, pra gente colocar a cuba. Aí depois também eu vou chamar o rapaz que trabalha com box, mas aí eu tô esperando as portas chegar, porque como vai ter espelho, né, nas portas, aí o mesmo profissional já coloca o box e mede pra mim os vidros das portas, né, que não vem com vidro, só vem mesmo com madeira. E o banheirinho tá tomando forma, ó, gente, ficando bem lindo, olha aí como é que ficou bonitinho. Aí depois que colocar, não tá rejuntado ainda ele também, sabe, tá faltando rejuntar pra ficar mais bonitinho. As paredes é branquinho, o piso também é branquinho e ali que eu já tinha mostrado pra vocês antes, né? E olha aí como é que tá ficando bonito, gente. Nossa, eu tô muito ansiosa, viu? Deus quiser, vai ficar tudo muito lindo. Daí, gente, eu tinha mostrado pra vocês, né, que a gente tinha feito uma porta aqui no quarto, porque eu futuramente, né, quero fazer um banheiro aqui. Conversando com o pedreiro e com meu esposo hoje, ele me deu muita, assim, como é que se diz, conselho para eu já fazer esse banheiro antes de eu colocar o porcelanato no chão. Por quê? Ele falou bem assim, só pra gente colocar o porcelanato no chão e depois uma hora, bem depois, né, lá pra frente eu quiser fazer o banheiro, que vai riscar o porcelanato, vai estragar pra ficar passando com massa, né? Aí eu tô pensando aqui que eu vou mandar ainda essa semana ele tirar as medidas aqui do banheiro pra gente poder já fazer esse banheiro antes de colocar o porcelanato, que eu tava assim pensando em fazer o banheiro mais futuramente, né? Mas ele me deu ideia assim que não é bom, que é bom a gente fazer logo, já vai tudo logo, já que tá mexer tudo logo, né? Aí eu acho que eu vou mandar ele já tirar as medidas certinho pra poder comprar os materiais pra gente logo começar a fazer esse outro banheiro, né? E aí a obra vai ficando cada vez mais demorada, né, gente? Que vai surgindo tanto serviço pra fazer, uma hora aparece uma coisinha, outra hora aparece outra. E reforma, pra quem já reformou sabe que dá muito mais trabalho do que levantar uma casa do chão, né? Toda hora parece que quebra uma parede, tira um negócio dali, outro negócio da colar e vai só atrasando. Mas tá bom, né, gente? Não tem nada que reclamar não, já fez muita coisa aí. E se Deus quiser vai ficar muito bom. A gente fica ansioso, né, com vontade de voltar e tudo, mas é assim mesmo. Então, gente, eu vou dando tchau pra vocês aqui já. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, que eu acho que ficou enorme, viu? Nem tem noção mais do tamanho do vídeo, porque eu gravei bastante ontem, gravei bastante hoje. Mas é isso mesmo, viu? Já molhei as hortas cedo, molhei as plantas também, não vou molhar. Agora eu vou voltar pra casa, vou pegar minha roupa e vou editar esse vídeo pra vocês, tá bom? Então, um beijo grande aí no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Tchau, pessoal!